Fala pessoal, tudo jóia? Projeto do dia, Volkswagen Nivus. Esse carro já havia recebido um primeiro upgrade que foi feito por nós. Na primeira etapa desse projeto, nós fizemos a instalação de kit duas vias, mais os coaxiais da Audison. No porta-malas, nós fizemos a instalação de um amplificador da JL. Esse amplificador foi instalado no primeiro upgrade. Esses conversores também foram instalados no primeiro upgrade. Aqui nas portas traseiras, coaxiais da Audison. E aqui na parte frontal, kit duas vias também da Audison. Agora nessa segunda etapa do upgrade, nós fizemos a instalação de um subwoofer ativo da Excelsius e fizemos também a substituição dos conversores. Esse conversor é bem legal. Deu bastante diferença na sonoridade. Detalhes da instalação do primeiro upgrade. Olha só que legal. Bastante capricho, bastante cuidado. Atenção aos mínimos detalhes. Fiação protegida, fiação travada junto com a fiação original. Tecflex, termorretrátil. Instalaçãozinha bem simples, mas extremamente bem executada. Aqui nós temos o subwoofer ativo da Excelsius. Esse subwoofer, sem sombra de dúvida, é o melhor existente no mercado. Essa caixa toca muito, é incrível como a gente tem um grave gostoso, um grave com bastante profundidade. Aqui eu fiz a instalação do potenciômetro da caixa para fazer a fixação velcro. Dessa forma nós evitamos furos no carro. Para fazer a passagem dos cabos do sistema de som, foi necessário fazer a desmontagem desse acabamento lateral. Com o acabamento lateral a gente percebe que não existe nenhuma fiação aparente, somente os cabos originais. Aqui na parte de trás a gente consegue observar alguns cabos do sistema de som, cabos protegidos com a fita tesa, cabos protegidos com a malha Tecflex. Nada de fiação solta, nada de fiação aparente. Bastante cuidado na instalação. Para fazer a fixação desse amplificador, nós confeccionamos essa base. Essa base é fixada através de 2 parafusos e o amplificador é fixado com os 4 parafusos nessa base. Esses são os conversores antigos, conversores nacionais. Fizemos a substituição pelo conversor da Connection. O resultado foi muito bom. O sistema mudou muito. Agora nós temos um sistema muito mais encorpado, um sistema com muito mais vida e naturalidade. Projetinho bem básico e extremamente eficiente. Receitinha boa para quem quer melhorar o seu sistema e não quer fazer grandes investimentos. Para quem tem dúvida de como melhorar o sistema de som sem fazer grandes investimentos, essa é uma receita muito boa. Até sem amplificação, esse sistema toca muito bem. Kit duas vias na parte frontal e subwoofer ativo da Excelsius. Volkswagen Nivus finalizado. Projeto básico extremamente eficiente. Na primeira etapa desse upgrade, nós fizemos a substituição dos alto-falantes originais. Aqui na parte frontal, kit duas vias da Audison, médio na porta e tweeter na coluna. Todos os componentes nos locais originais. Nas portas traseiras, nós fizemos a substituição dos alto-falantes originais por coaxiais. Lá no porta-malas, fizemos a instalação de um amplificador da JL. Esse amplificador fica responsável pelo kit e os coaxiais. E agora, nessa segunda etapa, nós fizemos a instalação desse subwoofer amplificado Slim da Excelsius. Sem sombra de dúvida, o melhor subwoofer Slim disponível no nosso mercado. É incrível
como esse subwoofer tem um grave gostoso. Toca muito, pessoal. Toca muito. Grave gostoso. Grave com profundidade. Grave rápido. Essa caixa é excelente. Fizemos também a substituição do conversor. O novo conversor trouxe bastante vida. Médio muito mais presente. Nós tivemos melhora também no agudo. Esse kit da Audison tem uma acentuação bem forte nas frequências mais altas. E com o novo conversor nós percebemos que o sistema ficou muito mais agradável. Projeto básico, extremamente eficiente. Dúvidas, curiosidades, pode me chamar aqui nos comentários do YouTube, ou corre lá no Instagram, que eu também respondo vocês. Lembrando que qualquer serviço feito por nós, garantia de instalação permanente há mais de 20 anos. Forte abraço, pessoal. Até o próximo.